Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma girafa de EVA. Então, eu já cortei o EVA todinho, tá todo cortadinho. O molde eu vou deixar lá na descrição do meu vídeo, lá e no meu blog. E também, gente, eu vou deixar aqui no primeiro comentário. Então, é só passar lá e pegar todos os moldes direitinho. Vocês vão amar essa girafinha e ela ficou muito fofa. Aqui eu começo já colando ela. Então, vocês vão assistir no vídeo, vocês vão ver o final maravilhoso que vai ficar. Gente, olha só como que ficou linda a girafa. Só que aconteceu um problema. Eu não consegui gravar essa parte. Achei que estava gravando, mas não estava gravando. Mas eu vou explicar para vocês o que que eu fiz aqui nela direitinho. Aqui na parte de cima, eu peguei e fiz essas anteninhas com bolinhas de EVA. Peguei uma canetinha rosa também. Fiz esses detalhes na orelhinha. Aqui também utilizei canetinha também. Você pode usar marrom ou roxa, ou pode ser preta também. Fiz os olhinhos e colei essas bolinhas aqui. Super fácil. Se você ver direitinho esse vídeo, você vai conseguir fazer direitinho aí na sua casa também esses outros detalhes que faltou. Infelizmente, eu não consegui gravar. Eu peço muito desculpa pra vocês, mas resolvi postar o vídeo assim mesmo. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Mil desculpas. Se você gostou, deixa o like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fiquem com Deus e mil desculpas. Tchau, tchau.